O senhor que eu sou o Curió? O senhor tá bom, seu Curió? Deixa eu quebrar esse matinho aí. Esse matinho tá machucando o senhor. Vai machucar o olho do senhor, seu Curió. Pode ficar aí. Fica. Não. Fica! Esse matinho pode machucar o senhor. O olho do senhor. Furar o olho do senhor. Mas tá bom. Já que o senhor levantou, deixa. Vai deitar de novo. É, vai deitar. Mas aí não tem matinho no olho, né? Tá cansado. Tá cansado, né, Curió? Fazer carinho nessa mulher aqui, isso não incomoda não, né? Um chifrinho dela. Não, comadre. Deixa eu fazer carinho, você? Quer não? Então tá bom. Não vou insistir também. Agora arranjou uma carrocinha para trazer o leite lá. Aí melhorou, né? Agora na carrocinha fica melhor, né? Ah, esfriou, né?
Esfriou, meu amigo. As vacas esfriam também. Dizer que o leite está sumindo. Mas tá com capim engarrado aí, mano. Daqui, vem cá. Vem cá que eu vou tirar pra você, vem. Vem cá. Vem cá. É, vai pra lá. Se tivesse capim engarrado. Pendão de capim. Vem cá, comadre. Deixa eu tirar o pendão do capim.
criança deitou, igual a mãe. Chega, cheira o chão, depois deita. Imita a mãe, imita o pai, e assim vai. E aqui ele tá mamando essa vaca, ele não é filho dela não. Tá achando que o filho dela é esse que se deitou aqui, ó. Ela tá deixando mamar. Terminar com curiol.